aqui e agora. Eu odeio estar viva aqui e agora. Às vezes acho que seria mais fácil se a gente se entregasse logo, querido. Pra fazer um filho? Um desses monstros sobreviventes? Um filho monstro também? Pois eu não. No que depender de mim, a humanidade acabou. Duas sílabas crocantes. Carmen. Nome de cigana. Oblíqua. Dissimulada. Cigana eu? Nobre senhor. Nada tenho de cruéis dissímulos, podes crer. Ao contrário, fui, sou e sempre serei a mais sincera entre todas as donzelas. Ah, doce fatal veneno, que a um só tempo mata e embriaga. Teu nome sempre será mulher. Ora, garota, nós não temos nada, você e eu, além de nós mesmos. Nenhuma esperança, nenhum futuro, nós só temos hoje e medo. Tesão e fome. Isso, tesão e fome ao mesmo tempo. Vem cá, deixa eu comer você, deixa eu matar minha fome, vem. Estamos em extinção, você sabe. Temos que aproveitar, vem cá, deita comigo, vem. Maldito macho. E maldita fenda entre minhas coxas que precisa do seu falo. Os cristais retinindo. O champanhe derramado sobre as rendas. Savá, savá. Como você é gostosa. Quero sentir o teu peso. Deixa eu entrar em você. Não esquece as luvas. Thank you.